tem discutido esse assunto de espaço de governo é o presidente do partido. O partido cresceu, é óbvio que isso faz com que ele tente novos espaços, é natural, não deveria ser diferente. É um partido de sustentação de governo, aliado forte de primeira hora do governador Rui Costa, do governo Rui Costa, e acho que é importante, obviamente, essa discussão no sentido de fortalecer também o partido. Acho que o crescimento do partido foi uma resposta da população de entender que seus deputados, seus candidatos e a forma que o partido tem conduzido sua política, ela tem sido favorável ao estado da Bahia e aos baianos. Acho que é o que a gente pensa.